E aí galera, vocês estão de boa? Aqui quem fala é o Rian, vou estar trazendo para vocês mais um tutorial de como aumentar o som do seu dispositivo, galera. Isso mesmo, se você fica lá aborrecido falando isso, meu som no meu celular é baixo, queria que tivesse alto. Então galera, vamos lá pro tutorial. Vocês vão precisar do desse app aqui, ó. Esse app aqui é muito fácil aqui, mano. Esse daqui, esse app que é aumentador. Vocês vão lá na Google Play, vão baixar lá e bota lá aumentador, já vai aparecer. Então galera, esse aplicativo já está configurado no meu dispositivo. Então, vamos clicar nele. Vocês vão clicar, né? Primeiro vocês vão clicar essa coisinha aí de configurações, depois configurações. Depois vocês vai estar desmarcado essa primeira aqui que é mostrar controle. Só isso vai estar desmarcado. Vocês vão marcar e tirar. Como é que vocês vão tirar, galera? Vai aparecer as barras, só que a primeira vocês podem aumentar inteira mesmo, porque é do próprio dispositivo. Agora galera, a segunda vocês devem tomar cuidado, por causa se vocês podem aumentar até 40, porque já vem avisando aqui embaixo no dispositivo, senão vai prejudicar o alto-falante do seu celular e a sua audição, galera. Então por favor, não façam isso, galera, porque vai dar muito problema aí para vocês, né? Então vocês podem aumentar aí até mais, porque eu já funcionou no meu celular e nos meus amigos também. Eles ficaram loucos aí. Então, galera, é isso. Espero que vocês gostem aí. E por favor, galera, se inscreva no meu canal e dê o seu joinha aí, fortalecendo aí, galera, o meu canal, porque faz pouco tempo que eu fiz ele. Ele é variado, galera. Eu gosto muito de coisa variada, tem pegadinhas, tudo. Posto tudo aí, porque eu não gosto de uma coisa, eu gosto de mais. Porque tem hora de rir, hora de negócio sério, essas coisas, galera. E por favor, se inscreva no meu canal e fui.